E aí, quer saber como instalar o Spot LED? Você está no lugar certo, confere aí com a gente. Viu como é fácil? Se ficou alguma dúvida, escreve nos comentários. Se você tem alguma sugestão sobre esse ou algum outro vídeo também, escreve nos comentários. Lembra de dar o like no vídeo, se inscrever no canal e compartilhar o vídeo com todo mundo, tá bem? Agradecemos a confiança e a preferência pela Illumine e até o próximo vídeo. Muito obrigado!